Oh my. Ah, curly. Deixa eu uma coisa, chapa, cuidado. Uh-oh. Ela vai. Prendeu o muro. Seu amigo não. É puta, bro, velho. Quebrar. Um, dois, um, que dá. Dois, um, mais dois. Pera lá, que é outro. Tem uma. Bom. Ela vai lento, ela vai lento. Estou a pá. Que me culpa aí? Tá bem, o Wendel tá conto. Vim. Odeio? Sai essa troga? Odeio.